A CPI da Previdência, depois de 92 anos, se torna realidade. 62 senadores assinaram, homens e mulheres, todas as mulheres assinaram, exigindo transparência. Numa demonstração que os senadores e senadoras não querem discutir uma reforma da Previdência sem conhecer os números. Por exemplo, quem são os 500 maiores devedores? Onde está uma dívida que não é cobrada de 426 bilhões de reais? Se a gente ir a fundo nessa questão, podem ter certeza. Não precisa reforma nenhuma da Previdência. Já está tudo regulamentado. É só mandar cobrir a lei e combater a roubalheira e a sonegação.